Olá, você vai acompanhar a partir de agora aqui na NBR as notícias do governo federal que foram destaque durante esta semana. Profissionais brasileiros selecionados pelo programa Mais Médicos já começaram a trabalhar. Sistema Único de Saúde vai oferecer vacina contra a catapora. A ideia é imunizar todas as crianças de até 15 meses de idade. E um guia vai ajudar os estudantes a se prepararem para as redações do Enem, que este ano terá mais rigor nas correções. O Notícias da Semana começa agora. Os profissionais brasileiros selecionados pelo programa Mais Médicos já começaram a trabalhar. Nossa equipe foi conferir o primeiro dia de trabalho da médica Fabiola. Em Formosa, cidade goiana a 80 quilômetros de Brasília, o posto de saúde deste bairro de periferia, inaugurado há pouco mais de um ano, ficou 6 meses sem médicos. Quando precisavam, os moradores quase sempre tinham de ir ao hospital da cidade. Agora é outra vida, né? Porque em vez de bater pé, na vez não ter condição de ir, né? E muito perto é melhor. Nesta segunda-feira, em 454 cidades de todo o país, começaram a trabalhar os primeiros 1.096 profissionais selecionados pelo programa Mais Médicos. Em Formosa, foi o primeiro dia de trabalho de Fabiola. Agora você vai respirar fundo para a tia. Respira, bebê. Respira. E solta o arzinho pela boca. Respira. De novo, Manu. Respira. Formada em Cuba, ela revalidou o diploma na Universidade Federal de Mato Grosso 3 anos atrás. Decidiu se inscrever no Mais Médicos porque acredita que o programa pode transformar o atendimento de saúde no Brasil e humanizar o serviço. É você tratar bem o paciente. É você se colocar no lugar dele. O paciente chega com uma dor ou alguma coisa e você vai se colocar no lugar dele. Como é que é seu nome? Não é aquela consulta de bate carimbo e vai embora. Não, é seu nome, antecedentes, uma anamnese bem feita. E aí a gente vai conversar com esse paciente. Hoje em dia, muitas pessoas que procuram a atenção básica, ela vem em procura de apoio emocional. Às vezes ela não está doente, ela precisa conversar. E o médico tem que saber detectar isso. O médico, ele é um amigo do paciente. Então, se eu não conquisto a confiança do paciente, eu não sou médica. Esse atendimento básico humanizado é justamente a aposta do município para melhorar os indicadores de saúde da população. São coisas básicas, coisas simples que conseguem evitar óbitos, que conseguem resolver o problema antes que ele se agrave. Que um diabético venha amputar uma perna, que um diabético venha a ficar cego, que um hipertenso se torne um sequelado de AVC. Então, assim, é tudo isso, é o cuidado básico na região, no território, com orientação, com promoção, que faz a diferença da saúde e melhora a qualidade de vida das pessoas. Os estrangeiros que se inscreveram no programa começam a trabalhar daqui a 2 semanas, quando todos os profissionais selecionados nesta primeira etapa do Mais Médicos vão estar atuando. Em quase 600 municípios, vão ser 1.600 profissionais que vão atender em áreas de extrema pobreza, distritos indígenas e periferias de capitais e regiões metropolitanas. De acordo com o Ministério da Saúde, cerca de 6,5 milhões de usuários do SUS vão ser diretamente beneficiados nesta primeira fase. Em Formosa, quem foi ao posto de saúde nesta segunda-feira recebeu atendimento e saiu satisfeito. Bom demais. Eu estava passando médico aqui há mais de 6 meses e essa que vai ficar ajudar nós aqui, viu? Adorei. Achei muito bom, muito atencioso, muito bom mesmo. Gostei bastante. Os pacientes são muito carinhosos com os médicos, nos mínimos detalhes. Então, assim, eles te dão um abraço, eles te dão um bom dia. E isso faz com que você vá humanizando pouco a pouco o sistema, da ponta, que é a atenção básica, até lá na frente, que é a atenção terceirizada. E 91% dos médicos cubanos que estão no Brasil vão trabalhar em cidades do Norte e do Nordeste. Os profissionais começam a atender nas unidades básicas de saúde no dia 16 de setembro e, por enquanto, estão tendo aulas sobre legislação, funcionamento do Sistema Único de Saúde e língua portuguesa. Os 400 profissionais cubanos vieram ao país para atender a população de municípios que não foram escolhidos por nenhum profissional durante o período de inscrições do programa Mais Médicos.
Rodolfo é um dos profissionais do primeiro grupo de médicos cubanos que chegou ao Brasil após o acordo do Ministério da Saúde com a Organização Pan-Americana da Saúde, a OPAS, para o programa Mais Médicos. Ele tem 50 anos de idade, dos quais 26 exercendo a medicina. É mestre, professor em saúde da família e já trabalhou no Brasil e na África. Melhorar as acessibilidades nos serviços de saúde vai ser a coisa mais importante para dar às pessoas a possibilidade de aceder aos serviços de saúde e ter um médico que comparte a maioria do tempo com eles. O perfil do médico corresponde ao da maioria dos profissionais cubanos selecionados pelo programa. 84% deles têm mais de 16 anos de experiência em medicina. Todos têm especialização em medicina da família e 42% já trabalharam em pelo menos 2 países, dentre os mais de 50 com que Cuba estabeleceu acordos deste tipo. Municípios carentes do norte e do nordeste do Brasil serão os maiores beneficiados pelo trabalho de profissionais como Rodolfo. 91% dos médicos cubanos selecionados pelo programa vão trabalhar nesses locais. A primeira prioridade foi exatamente os municípios com maior concentração de pobreza. São aqueles 701 municípios que nenhum médico quis ir. Nós pegamos os municípios com maior concentração de pobreza na região norte e nordeste do país, que passam a receber médicos exatamente por essa cooperação internacional que o Ministério da Saúde fez com o Ministério da Saúde de Cuba e com a Organização Pan-Americana de Saúde. E nesta terça-feira foi anunciado o balanço da segunda rodada de inscrições do programa Mais Médicos. São 3.016 médicos inscritos. 1.414 são médicos brasileiros. 1.602 são profissionais formados no exterior. E destes, 951 já concluíram o cadastro para trabalhar no Brasil. Os médicos participantes têm até a meia-noite desta quarta-feira, dia 4, para indicar os municípios onde pretendem trabalhar. Ao fim das escolhas, o Ministério vai confrontar as opções dos médicos com a demanda dos municípios. A prioridade vai ser para os médicos brasileiros. É o primeiro mês de chegada dos profissionais médicos, seja os brasileiros ou médicos com registro profissional fora do Brasil. O grande esforço do Ministério da Saúde é a gente garantir o cumprimento da demanda dos municípios prioritários de todos os profissionais médicos pedidos. E para isso o Ministério da Saúde vai fazer tudo o que for possível e tudo o que estiver dentro da lei. Seja estimular médicos brasileiros, continuar atraindo médicos de outros países ou cooperações com a Organização Pan-Americana de Saúde, como nós fizemos com os médicos cubanos. E os profissionais do programa Mais Médicos, que vão atuar em áreas indígenas, já estão tendo os primeiros contatos com a saúde do índio. Confira agora na reportagem de João Pedro Neto. A visita começou logo cedo. Os 40 profissionais do programa Mais Médicos, que vieram de outros países e que vão atuar em áreas indígenas, foram até uma casa de apoio à saúde do índio no Distrito Federal. Primeiro, uma reunião de apresentação. Depois, os médicos continuaram a visita pelas instalações da Casa de Apoio à Saúde do Índio, onde puderam conhecer mais sobre a estrutura da saúde indígena no Brasil. Essa atividade faz parte do processo de acolhimento desses profissionais. Essas 3 semanas aqui está servindo para que eles possam conhecer o nosso subsistema, conhecer o sistema de saúde, as diretrizes do SUS, a nossa legislação. Mas eu tenho certeza que serão, já estão preparados e serão um grande reforço às nossas equipes que já estão trabalhando nas comunidades. Infelizmente ainda não tem a maioria delas o profissional médico. Esses médicos vão atuar em aldeias, mas devem ter contato com as casas de apoio, que ficam próximas das áreas indígenas e oferecem abrigo, hospedagem e alimentação aos índios, além de encaminhamento para atendimentos de saúde mais complexos. Na visita, os profissionais tiveram o primeiro contato com representantes de algumas etnias. Nós vamos para lá, para comunidades como a sua, vamos trabalhar lá pela saúde de vocês. Tá. Os índios veem a chegada dos médicos às aldeias com bons olhos. A gente precisa muito doutores lá, ela é difícil para chegar na cidade porque a gente fica longe da cidade. Muitas aldeias padecem malária, diarreia,
doenças respiratórias e outras doenças que são totalmente preveníveis, mas muitos morrem porque precisam médicos e não têm médicos. Esses médicos vão, por exemplo, fazer pré-natal de mulheres e vacinar crianças, como o brasileiro Otan Pereira, que se formou em medicina na Venezuela. Ele é natural de Roraima e é indígena da etnia Makuxi. Viveu em uma aldeia no extremo norte do país até os 16 anos e agora voltou para atuar justamente nessa região. Trabalhar com os povos indígenas, para mim, é muito satisfatório. É muito gratificante também. E no momento eu não sei muito sobre o que eu vou ver pela frente, mas geograficamente eu conheço o lugar, é uma área muito boa de se trabalhar. Eu estou muito confiante. Acho que é uma maneira de nós agradecer tudo o que os povos indígenas fizeram no passado com nós, mas agora temos nós que cuidar de eles, tem que trabalhar para eles. Para nós é um verdadeiro prazer. E durante o treinamento de 3 semanas, os médicos estão tendo aulas de língua portuguesa, funcionamento do Sistema Único de Saúde e cultura e saúde do índio para os que vão atuar em áreas indígenas. Os profissionais devem começar a trabalhar nos municípios já a partir do dia 16 de setembro. Mais uma vacina para a proteção das crianças. A partir deste mês, crianças de até 15 meses de idade já podem ser imunizadas contra a catapora nos postos de saúde. A nova vacina vai compor o calendário nacional de vacinação e deve reduzir 80% das internações causadas pela doença. A vacina vai ser incluída na tetraviral. Com isso, uma única injeção será capaz de proteger contra catapora, sarampo, caxumba e rubéola. Mais de R$ 127 milhões foram investidos na compra de quase 5 milhões de doses. A previsão é de que até o final do mês, todos os postos de saúde ofereçam a vacina. Descontos exclusivos em viagens para idosos, aposentados e pensionistas. Esse é o objetivo do programa Viaja Mais, Melhor Idade, que teve a segunda edição lançada durante a Feira de Turismo das Américas em São Paulo. A ideia é movimentar o mercado brasileiro de turismo, principalmente nos períodos de baixa temporada. Uma das novidades desta segunda edição do programa é a forma de pagamento. Uma parceria com os bancos do Brasil e Caixa Econômica Federal permite que os pacotes sejam parcelados em até 48 vezes, com juros reduzidos. Até agora, 22 operadoras de turismo já cadastraram 270 ofertas de produtos e serviços. Para participar do programa, as operadoras precisam estar inscritas no Cadastur. O programa está com ofertas especiais nesta segunda edição. Há pacotes entre os dias 4 e 14 de setembro, com descontos que chegam a 70%. Mais informações no site do programa na internet. Desde que foi lançado, em 2007, o Viaja Mais Melhor Idade já vendeu 600 mil pacotes de viagem. Os destinos mais procurados na primeira edição foram Natal, no Rio Grande do Norte, e Fortaleza, no Ceará. O técnico da Seleção Brasileira de Futebol, Luiz Felipe Scolari, esteve em Brasília para visitar os núcleos do programa Segundo Tempo, que vai oferecer às crianças que vivem em áreas carentes acesso ao esporte. No pátio, todo mundo ansioso, esperando a chegada de 2 campeões mundiais. Os pés não escondem a paixão. Aqui todo mundo já sabe até em que posição quer jogar no futuro. Atacante. Atacante. Por que atacante? Ah, porque eu sou bom. Não demorou muito e lá vem eles, Filipão e Parreira. Cada um carrega no currículo uma Copa do Mundo. A presença dos dois deixa a garotada eufórica, mas na hora de cantar o hino, concentração total. Depois de participar das formalidades, foi a vez do técnico da Seleção Brasileira conhecer as instalações do programa. E é claro, ver a garotada em ação. A comissão técnica da Seleção Brasileira viu a criançada jogar vôlei, lutar jiu-jitsu, velejar e até praticar dança. E é claro que não faltou o futebol. Filipão deu o pontapé inicial da partida. Aê!
O objetivo do programa é oferecer acesso ao esporte no contraturno do horário escolar das crianças que vivem em áreas consideradas de vulnerabilidade social. Mas o programa não fica só no esporte. As crianças também recebem aula de reforço escolar e aprendem a usar o computador. Um projeto excelente, quer dizer, a inclusão social dessas crianças, esse desenvolvimento que eles têm, é importante não só para o esporte, mas principalmente para a vida deles futura. Para o auxiliar técnico da seleção, é possível que desse programa saiam grandes talentos. Se você tiver gente trabalhando, treinando, tiver estrutura para treinar e alguém ensinando de uma maneira adequada, com certeza você forja campeões. Mais de 4 milhões de jovens em todo o Brasil já foram beneficiados pelo programa. Para 2014, mais de 26 mil escolas já estão inscritas, o que vai beneficiar mais de 4 milhões de crianças. Nós queremos estender principalmente as cidades da fronteira do Brasil, são 16 mil quilômetros de fronteira, com 10 países diferentes, são áreas muito vulneráveis por causa do contrabando, do tráfico, e proteger essas crianças. Garantia de manter a criançada bem ocupada. Esta semana foi lançado um guia com dicas e informações para orientar o estudante sobre como fazer a redação do Enem, o Exame Nacional do Ensino Médio. Este ano, o sistema de correção será mais rígido. O manual também tem alguns exemplos de redações que receberam nota máxima na edição do ano passado. Tudo para ajudar o aluno a se preparar melhor para a prova. Veja na reportagem de Mara Kenup. Douglas está no terceiro ano do ensino médio e nem na hora do intervalo na escola ele larga os livros. O estudante pretende fazer a prova do Enem em outubro para ingressar no curso de História. São pelo menos 8 horas diárias dedicadas aos estudos. Eu acho que a prova mais temida que eu tenho é a prova de português mesmo, porque eu tenho muita dificuldade de português e eu sempre procuro tá focando mais nessa matéria. O Ministério da Educação lançou nesta quinta-feira o Guia do Participante do Enem 2013. É mais uma ajuda para quem quer ingressar no ensino superior. O guia apresenta orientações sobre a redação e os critérios utilizados para a avaliação. E a novidade é que o sistema de correção deste ano está ainda mais rígido. A redação deverá conter no mínimo 7 linhas e ter letra legível. O título do texto será opcional. O candidato deve demonstrar que domina a norma culta da língua portuguesa para receber nota máxima. Outra novidade é que houve redução na diferença entre as notas dadas pelos dois responsáveis por corrigir a redação. São dois corretores independentes que vão corrigir a prova dele. Se a diferença de nota entre eles para cada uma dessas competências for superior a 100 pontos, o ano passado era 200, portanto estamos sendo mais rígidos, vai para um terceiro corretor independente. Pelos testes que nós fizemos, mais da metade das provas terão pelo menos 3 corretores. E se esse terceiro corretor não resolve a discrepância, vai para uma banca de 3 doutores, que é a instância final de redação. Então, nós estamos fazendo uma peneira ainda mais fina, um processo de avaliação ainda mais cuidadoso, mais detalhado, mais objetivo possível, porque redação sempre tem uma subjetividade. Então, com esses procedimentos, os nossos especialistas acham que nós teremos um excelente padrão de correção das redações. A Receita Federal libera na segunda-feira a consulta ao 4º lote de restituições do Imposto de Renda. O dinheiro será depositado no dia 16. Para saber se teve a declaração liberada, o contribuinte deve acessar a página da Receita na internet ou ligar para o Receita Fone no número 146. A Receita também tem um aplicativo para tablets e smartphones que facilita a consulta. Esta semana, a presidenta Dilma Rousseff esteve em São Petersburgo, na Rússia, onde participou da reunião do G20, grupo que reúne os 19 países mais ricos do mundo, mais a União Europeia. Antes do encontro, a presidenta Dilma Rousseff participou de uma reunião de cooperação econômica do BRICS, grupo de países formado por Brasil, Rússia, Índia, China e África do Sul. Também foi anunciada a criação de um novo banco de desenvolvimento do bloco e um fundo de reserva para socorrer um dos países em caso de crise.
A primeira reunião de trabalho foi com o presidente da China, Xi Jinping. Em seguida, a presidenta Dilma Rousseff recebeu o primeiro-ministro do Japão, Shinzo Abe. Depois, os líderes dos BRICS se encontraram para discutir cooperação econômica entre os países integrantes do bloco: Brasil, Rússia, Índia, China e África do Sul. No ano passado, o PIB combinado dos países integrantes do bloco alcançou 15 trilhões de dólares, o que corresponde a 21% do PIB mundial. De acordo com o Itamaraty, o comércio intra-BRICS alcançou 282 bilhões de dólares em 2012. 10 anos antes, em 2002, o volume do comércio entre os membros do grupo era de cerca de 27 bilhões de dólares. De acordo com nota divulgada pelo Ministério das Relações Exteriores sobre o encontro informal do BRICS, os líderes consideram que continua lento o ritmo de recuperação da economia global e que permanece alta a taxa de desemprego em algumas nações. Eles querem também a reforma do FMI, o Fundo Monetário Internacional. E os emergentes acreditam que as principais economias, entre elas as do G20, podem fazer mais para impulsionar o mercado e as finanças globais. Em relação à agenda para o desenvolvimento intrabloco, os chefes de Estado e de governo percebem avanços na instalação do novo banco de desenvolvimento do próprio bloco e de um fundo de reserva para socorrer um dos 5 BRICS em caso de crise. O banco do BRICS vai contar com capital inicial dos países de 50 bilhões de dólares. Já o fundo, chamado de arranjo contingente de reservas, vai ter um montante inicial de 100 bilhões de dólares. As contribuições dos países vão ser diferenciadas. China com 41 bilhões de dólares, Brasil, Índia e Rússia com 18 bilhões de dólares cada um e África do Sul com 5 bilhões de dólares. No início da cúpula do G20, o anfitrião Vladimir Putin recebeu cada um dos líderes no Palácio de Konstantinovskaya. A presidenta Dilma Rousseff acompanhou a abertura da sessão plenária sob a presidência russa, acompanhada de outros chefes de Estado. Ela sentou ao lado do presidente dos Estados Unidos, Barack Obama, com quem teve um encontro privado após a sessão plenária do G20. No fim da noite, eles seguiram para o Palácio Gran Peterhof para um jantar oferecido pelo presidente russo. E ainda na Rússia, o presidente Barack Obama prometeu explicações à presidenta Dilma Rousseff sobre a suposta interceptação de comunicações de integrantes do alto escalão do governo brasileiro, inclusive da própria presidenta, por serviços de inteligência norte-americanos. Depois de posar para a fotografia oficial da 8ª cúpula do G20 em São Petersburgo, na Rússia, a presidenta Dilma Rousseff disse, em entrevista coletiva, que o presidente dos Estados Unidos, Barack Obama, se comprometeu a responder até quarta-feira ao governo brasileiro sobre as denúncias de espionagem. O presidente Obama declarou para mim que assumia a responsabilidade direta e pessoal pelo integral esclarecimento dos fatos e que proporia para o exame do Brasil medidas para sanar o problema. Dilma ainda considerou os atos de espionagem como inaceitáveis e uma violação aos direitos humanos, à privacidade, à soberania e à democracia. Eu acho que é gravíssimo espionar um país democrático. Gravíssimo. Não vejo como alguém defenda que espionar um país democrático. Espionar a privacidade de pessoas, de cidadãos, e quebrar a soberania de um país é algo simples. Não vejo como. A presidenta adiantou também que vai levar o assunto à ONU e vai pedir providências. Sobre a Síria, a presidenta disse que somente a ONU pode mediar uma solução para a possível guerra contra o país. A comunidade internacional suspeita que a Síria usou armas químicas que mataram centenas de pessoas em agosto passado. A gente defende o cessar-fogo, a não ingerência dos países no sentido de fornecer armas e também defendemos essa forma do diálogo como um mecanismo de construção da paz na região. A respeito da 8ª cúpula do G20, grupo que reúne as 20 maiores economias do mundo, a presidenta revelou que nos 2 dias do encontro, os líderes globais perceberam uma recuperação econômica de países da União Europeia e também dos Estados Unidos. Dilma defende também que as consequências de medidas para impulsionar o crescimento de países ricos não devem afetar
países em desenvolvimento. Os chefes de Estado ainda são favoráveis à reforma do sistema de cotas do Fundo Monetário Internacional, FMI, conforme o PIB de cada nação. E o desemprego alto, que afeta mais os jovens e as mulheres, é preocupante. Porque das consequências da crise que começou em 2008, essa é a mais perversa. O Notícias da Semana fica por aqui. Na semana que vem, voltamos com outros assuntos de destaque do governo. Continue com a gente aqui na NBR, a TV do Governo Federal. I'm going to go to bed.